Fala galera, Ator Games BR na área, tudo bem com vocês? Rapaziada, conversei com o pessoal lá do Facebook. O pessoal tá pedindo muito pra mim, desde que saiu o FIFA 18, pra fazer o do lixo ao luxo, que nem a gente começou a fazer com o Nottingham Forest no FIFA 17, tá? Só que eu alterei esse nome, porque do lixo ao luxo já tem gente que usa esse nome, eu coloquei do rumo aos holofotes. Conversei com o pessoal, escolhendo um time da segunda divisão da Alemanha. Por que você não escolheu da Inglaterra? Vocês vão me perguntar, né? Porque na Inglaterra a gente já tá fazendo modo carreira com o Arsenal. Então fica sem graça, dois modos no mesmo país, cara. E vai ser o maior desafio do canal, eu nunca treinei um time da segunda divisão. O nosso orçamento é baixíssimo, vamos ter que contratar alguns jogadores baratos, talvez alguns por empréstimo, vou precisar da ajuda de vocês. Lembrando que se vocês apoiam aqui esse rumo aos holofotes com o Union Berlin, eu pesquisei a história desse time, achei muito legal, muito interessante, cara. Então, se vocês apoiam esse rumo aos holofotes com o Union Berlin, deixe seu like, cara, que é importantíssimo pro canal, é importantíssimo na divulgação do canal também o like, beleza? Quanto mais likes, o YouTube ajuda mais a divulgar o vídeo. É isso aí, galera. Espero que estejam gostando. Tamo junto. Bora pro vídeo! Bom, galera, estamos aqui, então, Union Berlin. Union Berlin é um clube de Berlim fundado em 1966, disputa atualmente a Bundesliga 2, que é a segunda divisão do campeonato alemão, segundo nível mais alto do futebol do país. Beleza, a nossa verba para transferências vai ser bem baixa, apenas 6 milhões de euros. Vamos ter que nos virar ali, talvez, pegar alguns jogadores de empréstimo. Vocês sabem que eu não sou muito fã de pegar jogador por empréstimo, porque você vai lá, evolui o cara e ele acaba voltando para outro time, né? Mas vamos ver o que a gente consegue fazer. O valor do clube é de 15 milhões de euros, 240, beleza. E os nossos uniformes ali são dois uniformes muito bonitos. Temos ali o listrado vermelho e branco e temos o preto também com as listras fininhas vermelhas, beleza? Cidade de Berlim, maravilha, rapaziada. Vamos aqui então avançar. Vou escolher o meu treinador. Esse aqui já é o curso do modo carreira com o Arsenal. Tô na dúvida de pegar esse careca aqui, meu cabreiro. Vou pegar esse maluco aqui. Não sei porque esse cara me lembra o Buffon. Toda vez que eu vejo, eu me lembro o Buffon, esse maluco. Lendário, 5 minutos, coloquei em euros. Coloquei o estádio, que obviamente não é o estádio oficial do Union Berlin, mas eu coloquei o mais parecido que tinha e alterei o nome para o nome verdadeiro, tá? Não sei pronunciar, Underalten Forsterei, alguma coisa assim, não sei pronunciar. Se alguém souber, pode falar aí que eu não sei mesmo, cara. Esses nomes alemães ainda, esquece. Já atualizei aqui a competição europeia, obviamente a gente não vai jogar a competição europeia. Vamos avançar e vamos ver o que vai acontecer aqui. Boa noite, em primeiro lugar, eu queria agradecer a todos que estão aqui, os repórteres, alguns membros da diretoria e até alguns jogadores vieram aqui comparecer à entrevista coletiva minha, né? Minha primeira entrevista coletiva como técnico do Union Berlin. Eu queria esclarecer algumas coisas só. Eu cheguei aqui na Alemanha faz uma semana, já até observei alguns jogadores, alguns jovens jogadores. Eu creio que o Union Berlin precisa de algumas novas joias, né? Observei 5 jogadores aqui no campeonato alemão, observei 2 jogadores do Red Bull Leipzig, que foram a Boba Chaka e também Nicolas Kahn. Também observei o atacante do Hamburgo, o Arp. Também observei o lateral esquerdo do Wolfsburg, o Iter. E também observei o goleiro, a jovem promessa que está no time do Bayern de Munique, Christian Frucht. Então já tem alguns jogadores, tem alguns nomes para reforçar o clube. A minha primeira meta aqui imposta pela diretoria é conseguir o acesso à primeira divisão, a Bundesliga. Nem estão exigindo que seja campeão o time do Union Berlin. Eu vou tentar fazer o meu máximo para levar o time ao título da segunda divisão, mas o objetivo principal é o acesso à Bundesliga. Já analisei o time, já conversei com alguns jogadores,
Estamos precisando de alguns reforços, como eu já falei para vocês, observei esses 5 jogadores e pretendo ainda observar mais alguns jogadores. Quero trazer algumas novas joias, alguns novos jogadores que eu creio que podem desenvolver seu, todo o potencial e todo o seu futebol aqui no time do Union Berlin. Lembrando que tem mais 2 técnicos brasileiros muito bons aqui na segunda divisão alemã. O campeonato não vai ser fácil, temos times bons. O campeonato vai ser difícil, mas nosso objetivo é o acesso à Bundesliga. Eu já fui técnico de alguns times, mas nunca treinei nenhum time aqui da Alemanha. Eu sei que o futebol é totalmente diferente, mas espero me adaptar rapidamente. Já conversei com alguns jogadores, já tenho o apoio deles, o apoio da diretoria e também conto com o apoio da torcida que, por favor, vamos tentar lotar o estádio, vamos tentar levar o Union Berlin à primeira divisão, à Bundesliga. É a nossa principal meta. Queria agradecer a todos que compareceram aqui hoje. Muito obrigado e boa noite. Bom, rapaziada, estamos aqui, recebemos aquele convite para torneio de pré-temporada. Eu não sou muito fã de jogar esse torneio, vocês sabem, mas como o time é pequeno e a gente tem pouca verba, essa verba que se a gente fosse campeão ia ajudar muito, cara. Aqui, ó, 5 milhões e 300 mil. Tem o Hellas Verona, o Spal da Itália e os outros times eu não sei que time que é, não. 5 milhões e 300 mil, vamos pegar essa Copa Internacional Europeia lá na Itália, então, rapaziada. Geralmente eu simulo. Vocês querem que eu jogue pra tentar vencer, pra gente ganhar mais grana, ou vocês querem que deixe quieto e simule mesmo, rapaziada? Vamos dar uma olhada no nosso elenco, como é que tá nosso elenco? Nosso elenco é assim, rapaziada. Nosso goleiro aqui é o Busk. Ele tem 23 anos, 70 de overall. É um goleiro bom até, vai. Digamos que é um goleiro bom. Eu acho que ele pode evoluir, mas não vai ser lá essas coisas também. Talvez, se a gente conseguisse vender ele ou trazer um goleiro bem mais jovem, né, de uns 17, 18 anos aí, que nem o Frucht, lá do, não sei se fala assim, goleiro do Bayern de Munique. Beleza, temos aqui o Spurning, 36 anos, velho demais, esse cara que a gente podia vender. E temos o Mesenroller ali também, 21 anos, 67 de overall. Lembrando que eu posso estar errando muitas pronúncias de time, de jogadores aqui, ó. Temos 2 laterais direitos, o Trimmel, que tem 30 anos, 71 de overall. Temos aqui o Ushida, que jogava no Schalke 04, 29 anos, 73. E aqui é o cara com o overall mais alto que a gente tem, que é o Tony Leisner, 26 anos, 75, zagueirão do Union Berlin. Tem um zagueiro bom até, viu? Tem o Sean... Não vou nem tentar falar o nome desse cara aqui, ó. 30 anos, 68, esse cara já tá velho, a gente pode se livrar dele e trazer um cara mais novo. Temos o Torrejon também, 31 anos, 72. O overall dele é alto, cara, mas talvez a gente consiga trocar, cara. Talvez, né? Vamos ver. Temos aqui o Schoss Wendner, 28 anos, 68 de overall. Vocês estão vendo que tem uma galera que é bem velha aqui na equipe, né? Apesar do overall ser um pouco alto ali, 72, 75, 73, 71, os caras são praticamente todos ali acima de 30 anos, cara. Laterais esquerdos, temos 4. Não precisamos de 4 laterais esquerdos. Já tem esse Lens que está emprestado para o time do Kiel. Temos o Pedersen, 22 anos, 67, dá pra evoluir esse moleque. Temos o Kurzweg, 23 anos, 66. E temos o Parensen, esse cara que a gente pode se livrar dele, 31 anos, 67 de overall. E a gente fica só com 2 laterais esquerdos, podemos se livrar dele. Temos esse volante que tá emprestado. Temos o Malunen, 56 de overall, 17 anos. Mas se eu não me engano, eu vi que ele evolui até um 78. Temos o Forstner, volantão também, 29 anos, 72. Como eu falei pra vocês, o time tá velho, a maioria é velha, rapaziada. Apesar do overall ser 72 aí, o cara já tá velhão pra caramba, 29 anos. E o contrato dele vai acabar em 12 meses. Talvez a gente poderia tentar trazer um cara mais jovem aí pra essa posição de volante. Temos o Promel, 22 anos, 67. Esse moleque dá pra gente evoluir bastante. Temos aqui o Cross, 26 anos, 73. Não vejo muita evolução também pra ele. Temos o Kreilak, 28 anos, 74, mas o time tá bom, ó. 73, 74, o time tá bom. Vocês podem ver que o time não tá muito ruim, não. Temos aqui o Dalby, 27 anos, 69. Temos o Karaman, 55 anos, 18 anos, é uma promessa do clube, beleza. Temos esse cara aqui, ó, o Berkantas. Ele joga de meia atacante, meia central, meia esquerda e meia direita. E eu vi que ele evolui até uns 79 ali, 80, cara. Ele tem 57 de overall. Talvez esse moleque seria interessante a gente treinar pra ver evoluir bastante. Temos o Hartel, 21 anos, 65. Temos no ataque agora. Temos, ó, 2 pontas direita. O Gogia, 25 anos, 71. E temos o Skribiski, 24 anos, 71 de overall. E no ataque tem o Rosiner, 28 anos, 71.
Eu não me, eu me, esse cara aqui acho que eu já vi jogar em algum time, cara, mas não lembro que time que era, não. Temos o Poulter, 26 anos, 72. Então vocês estão vendo pelo nosso ataque aqui, ó, os dois são acima de 25 anos. Não vejo muita evolução também, ó, 71 e 72. Queria trazer um atacante jovem pra gente evoluir bastante ele, cara. Temos aqui na ponta esquerda o Redondo, 22 anos, 68. Eu vi também que ele tem uma boa evolução, chega até um 78. Temos o Headland, que também, se eu não me engano, ele evolui até um 76, 24 anos. Simon Headland, lá da Suécia, 69 de overall. Vamos dar uma olhada nas expectativas da diretoria. Categoria de base. Promova 4 jogadores da base designados para cada uma das seguintes posições. Goleiro, defensor, meio-campista e atacante. Beleza. Na exposição da marca, contrate um jogador importante com nível de time principal para as posições de meio campista ou atacante. Então, esse atacante jovem que a gente poderia trazer já bateria essa exposição da marca, né? Sucesso continental não tem nada, sucesso nacional conseguir o acesso automático para a Bundesliga e chegar aos 16 avos da Copa da Alemanha. E a longo prazo, dentro de 2 temporadas na Bundesliga 2, né, segunda divisão, vencer o título da temporada. Beleza, então vamos tentar vencer. Vamos tentar subir, né? Vamos tentar vencer e subir, rapaziada. Bom, galera, como a gente precisa promover 4 jogadores da base, designado para goleiro, defensor, meio-campista e atacante, vamos atrás já de contratar um olheiro, pelo menos aqui, ó. Vamos atrás de contratar um olheiro, mas eu não vou contratar olheiro caro, não, mano. Tô pensando em tacar esse cara de 19 mil aqui mesmo. A gente não gasta muito, ou esse de 210. Eu vou colocar o de 210, aí o Achim, né? Achim Wagner. Beleza, vamos contratar ele. E já vamos mandar aqui, ó, já vamos criar uma rede de observação. Vamos criar uma rede de observação na Alemanha mesmo, né? Vamos ver aqui na Alemanha. Ou na Bélgica? Na Bélgica. Vou contratar aqui na Bélgica. Vou fazer 3 meses e vou pedir pra ele procurar um goleiro. Beleza? Que goleiro é a primeira posição que a gente precisa contratar ali pra categoria de base. Já mandei ele pra Bélgica. Maravilha! Galera, eu selecionei aqui, ó, 5 jogadores que vocês sabem que eu quero deixar esse modo carreira aqui, esse rumo aos holofotes, o mais realista possível, cara. Então vamos tentar promover jogadores jovens. Selecionei aqui, ó, 5 jogadores que são alemães, que atuam todos no futebol alemão e que têm potencial todos acima de 84. Eles têm um overall, uma média de 64, 65. Ainda não chegou o relatório do olheiro, mas eu queria mostrar e comentar um pouco deles pra vocês, ó. Temos o Elias Abouchabaka, tem 17 anos, joga no Red Bull Leipzig. Tem muito potencial, cara. Joga de meia atacante. Temos o Kuhn, que joga de segundo atacante. Ele joga lá no Red Bull Leipzig também. Nicolas Kuhn. Joga, tem 17 anos, tem muito potencial. Temos aí de lateral esquerdo, temos Gianluca Itter. Alemão, 18 anos, joga no Wolfsburg. Joga de lateral esquerdo. E tem esse cara aqui, ó. Esse maluco eu queria trazer para ser o nosso novo atacante. Ele tem apenas 17 anos. Jean-Fiet Arpe. Parece até um nome francês, né? É alemão, joga no Hamburgo. Cara, eu acho que esse cara podia ser o nosso novo atacante aqui, hein? Eu acho que podia ser o nosso novo atacante. E temos o goleiro que muita gente tá me falando, que é o Christian Fruchtl. A gente podia tentar trocar ele com algum goleiro nosso, mas tá escrito ali embaixo. O jogador acabou de entrar no clube e não irá se transferir novamente. Será que a gente não consegue trazer ele, cara? Então já deixei esses 5 jogadores aqui selecionados, né? 5 jogadores com bastante potencial para deixar o modo carreira aqui mais realista. Então queria indicações de vocês também de jogadores jovens com potencial bastante alto aí, tá bom? Se Deus quiser, um potencial acima de 82 aí, esses moleques aí que vocês vão me indicar, hein? E de preferência até uns 19 anos, tá bom, galera? Evitem dar indicações de jogadores caros, que vocês sabem que aqui não dá para ser jogador caro e eu quero deixar o mais realista possível, tá? Não vou encher de brasileiro aqui também. Então eu quero deixar bem realista esse modo carreira com o Union Berlin. Vamos dar uma olhada no nosso elenco. Já tá aqui, ó, no 4-3-3, que é o jeito que eu curto jogar. Tá o Poulter no ataque, o Skribiski na direita, o Headland na esquerda. Daí tem o Hartel, o Prommel e o Kroos aqui no meio. Vamos trocar aqui, ó. Vamos trocar primeiro o Uchida. Temos aqui, ó, vamos terminar aqui, vai a zaga. Vai ter o Uchida, o Leisner, o Schoenheim, o Pedersen e o Busque no gol. Vamos dar uma arrumada aqui no banco. Ó, tem esse Kraylak aqui, olha, ele é 74. Vamos tacar ele aqui no meio já. E vamos ver se a gente tem um meio atacante um pouco melhor. Temos o Tasca, 57. Vamos tentar evoluir ele bastante. Esse cara que joga, ó, o Dalby. 69 de overall. Vamos deixar ele aqui na frente, então.
Então nosso time basicamente é esse aí, nosso time titular. Vamos colocar o Torrejão aqui na zaga também. Uma olhada aqui na molecada. Overall, beleza. Esse redondo aqui pode evoluir bastante. Vamos deixar ele aqui. Vamos colocar... Vamos tirar o Trimmel. Não precisa de lateral aqui na reserva, pelo menos por enquanto. Eu acho que não. Vamos deixar o Hartel aqui na reserva. Então temos aí, ó, um atacante, dois pontas na reserva, dois meio-campistas, um zagueiro e um goleiro, que é o Mesenroller. Mesenroller tem 21 anos, 67. A gente pode tentar evoluir ele bastante também, quem sabe, né? Não precisa nem trazer outro goleiro. Nosso time ficou assim, então 4-3-3, mas vocês viram que a idade do pessoal é bastante avançada. Temos poucos jogadores jovens ali, inclusive acho que o mais jovem deve ter uns 18 anos. Mas se não me engano, é um ou dois jogadores só que a gente tem nessa idade. O nosso grupo é o Union Berlin, o Hellas Verona, o Marítimo lá de Portugal e o Spal da Itália. Rapaziada, eu quero saber de vocês se vocês querem que eu jogue a Copa ou se eu simulo, beleza? Eu acho que seria interessante jogar pra tentar ganhar esses 5 milhões. Pelo menos tentar, né? Vamos colocar os 5 jogadores pra treinar aqui. Beleza, coloquei o Redondo, duas vezes o Taz, o Promel e o goleirão Busk. Vamos simular, vamos ver como é que eles vão se sair aqui, rapaziada. Vamos ver, ó. B, C, D e D. Beleza, o Taz ali já evoluiu o posicionamento de ataque. Maravilha. Então, galera, eu quero indicações de vocês, de jogadores jovens, que a gente possa contratar aqui no nosso modo carreira, rumo aos holofotes com a equipe do Union Berlin, beleza? Vamos tentar deixar eles grandes, vamos tentar levar eles para os holofotes, quem sabe aí o sonho de vencer a Bundesliga e participar de uma Copa de uma Liga dos Campeões, e quem sabe até vencer uma Liga dos Campeões, né? Bom, galera, vou encerrando o vídeo por aqui. Não esqueça de deixar seu like. Se você não for inscrito no canal, se inscreva. Se você apoia aqui o Rumo aos Holofotes, deixa o like, beleza? E também não esqueça de indicar os jogadores aqui nos comentários, galera. Indica porque é muito importante as indicações de vocês, beleza? Jogadores até uns 19, 20 anos, com overall aí de uns 65, 67 e com bastante potencial. Tamo junto, meus amigos. Valeu. Falou.